Quem tá com a gente hoje nesse dia especial é ela, que cuida dos seus pacientes com tanto carinho, que já me contou que tem alguns pacientes oncológicos, algumas mulheres que fazem o tratamento e que você é cheia de informações e de um coração maravilhoso. Nossa queridíssima nutricionista e chefe, Gabi Esteves, mais uma vez no Você Bonita. Muito obrigada por estar nesse dia especial e trazer essa receita linda. Porque isso aqui é uma delícia. Quem que não gosta de quiche? E hoje você vai usar um ingrediente que é poderosíssimo, né? Com certeza, Carol. É, a gente vai fazer com brócolis, né? Que é uma crucífera. A gente sabe que tem um monte de poder antioxidante, um monte de coisa boa. É, como uma sugestão, Carol, mas pode fazer com tudo que vocês quiserem. Tá. Né, aquela mesa linda aí que a Fernanda preparou, eu vi que tinha shimeji, shiitake. Então, se quiser fazer o refogadinho substituindo brócolis por qualquer outro desses alimentos, vai ficar também muito bom e vai ficar perfeito. Vamos então passar os nossos ingredientes. Ali do lado eu vi que também tem um caldinho, uma sopinha. Eu fiz uma sopinha também, Mara, viu, Carol? Ai, com brócolis. Brócolis e batata doce. Que delícia. Depois você conta pra gente, porque é bem tranquila também, bem fácil. Olha que cor, isso é vida. Isto é vida. Vamos lá, anotem aí ingredientes para nossa quiche de hoje, para aumentar a imunidade e para melhorar aí, esses, né, não só o sistema imunológico, mas o combate, gente. Olha que receita linda. 4 ovos, então, separados, clara, gemas. 100 gramas de iogurte desnatado. 1 colher de sopa do requeijão light. 1 xícara de brócolis cozido e todo picadinho. 1/4 de cebola picadinha. 1 dente de alho também picadinho. 1 colher de sobremesa de azeite. 1 xícara de chá de ricota amassada. Sal, pimenta do reino, salsinha e cebolinha a gosto. Isso tudo é tempero, é vida também. 1 colher de sopa de parmesão ralado. Menina, é muito light. Você jura que isso vai virar uma quiche? Vai virar uma quiche. Que maravilha! Além de tudo, baixíssimas calorias, hein? E assim, Carol, o grande objetivo foi, pensando numa mulher em tratamento para câncer de mama, a gente sabe que todo o preparo de quimioterapia, todo esse tratamento, acaba, às vezes, machucando a boca, né? Tira o paladar. É, muitas dessas mulheres ganham bastante peso. Então, essa receita foi pensando em tudo isso. Primeiro, que tem um sabor suave, macio, então mesmo que tiver um machucadinho na boca, não vai ter problema. Perfeito. E segundo, que é uma coisa com baixo carboidrato, então vai ajudar a esse controle de peso. Que também é aquilo que a Fernanda comentou da insulina. Exatamente. Não vai aumentar essa concentração de insulina, que pode comprometer a multiplicação dessas células. Quanta coisa, né? Como a alimentação está realmente diretamente ligada a absolutamente tudo. Vamos começar? Vamos lá. Primeiro de tudo, Carol, a gente vai fazer um refogadinho com esse brócolis para deixar ele bem saboroso. Tá. E daí o segredo vai ser deixar ele frio, ele esfriar, para a gente não cozinhar esse ovo antes de colocar no forno. Ah, tá bom. Tá lógico, certo? É verdade. Então, refogadinho básico. Vou colocar azeite. Tá, se quiser aumentar um pouquinho. Gente, quem quiser fazer perguntinha, até peço para o meu diretor a gentileza, se ele quiser separar a perguntinha para os nossos convidados que estão no sofá durante o tempo que a gente está fazendo alguma coisa aqui na culinária. Hoje eles estão aqui, então acho que a gente tem que ter realmente todas as informações possíveis. Tirar todas daqui as dúvidas, todas, né, Carol? As dúvidas. Vai fazer perguntinha para a Gabi, porque ela é nutri e também chefe, então a gente consegue aumentar ainda mais o nosso campo de informação. E eu agradeço todo mundo que está participando desse programa hoje. E daqui a pouquinho tem uma surpresa, tem uma querida, ela é tão linda, mas ela é tão linda. E ela faz um trabalho, você viu lá, né? Maravilhoso, né, Carol? Vai todo mundo sair daqui aprendendo, sabendo a colocar o lenço. Tem tanta amarração de lenço, nós vamos ensinar daqui a pouquinho. Em todos os lugares, pode ser na cabeça, pode ser no pescoço, pode ser aqui. Já, já a gente te conta. Enquanto você vai dando a refogadinha, o que você quer colocar aí? Só vou colocar o alho e o brócolis, Carol. Tá, então vamos colocar cebola, alho e brócolis. Meu diretor vai colocar uma perguntinha agora, olha lá. Ah, não é ainda? Daqui a pouco? Mas então, Mar, separa uma perguntinha para os nossos convidados que estão lá no sofá também. Porque eu sei que chegaram várias, né? Vamos aproveitar esse momento para a gente conseguir selecionar e solucionar dúvidas. Aí eu vou andando devagarinho, porque esse macacão é muito deus, né? Deixa eu mostrar, vai. Pelo amor, hein? Depois todos os créditos no nosso Insta. Mas que bonito, hein? Olha isso aqui.
Agradeço aí a minha equipe de figurino, em especial a Grazi, que foi aí de um extremo bom gosto, porque ficou bonito. Eu gostei. Com a cor, o rosa é o rosa da estação. Mas eu tô assim pra chamar a atenção. Hoje nós vamos chamar a atenção, porque nós vamos salvar vidas e nós vamos melhorar a autoestima de todas as mulheres. Você pode. Aliás, você deve. A autoestima caminha com a gente. Vaidade é nossa. Mulher é vaidosa e sinta-se, né? Tenha orgulho da sua vaidade. Vá atrás daquilo que vai te deixar mais bonita. Eu tenho certeza que Drenacorpus... Tá assim, ó. Caminha junto, exatamente, gente. Drenacorpus é o que há de mais alta tecnologia pra você eliminar todo o excesso de gordura localizada do abdômen. Carol, é o método mais rápido que pode ter pra você perder, gente, até 8 centímetros de barriga em um mês. Que maravilha. Imagina, olha só, dá só uma olhada aqui. Tô segurando aqui os 8 centímetros pra você ir de casa ver quanto de medida. 8 centímetros é medida de lipo, Carol. Sem cirurgia, muita coisa. É muito mais barato. E o seu tratamento estético sem sair de casa? Sem sair de casa, que é o melhor. E essa facilidade que a gente tá dando pra você, o que, que você tem que fazer? Ó, aplicar esse gel aqui, que é um gel ativador, modelador, redutor de medidas. Quero mostrar também esse gel, como ele é maravilhoso. Ele não esquenta, não tem nenhum tipo de sensação térmica no corpo. Dá só uma olhada. Ó, vou passar aqui no, na minha mão, só pra vocês conferirem. Claro que você vai fazer isso no abdômen. Isso. Colocar a sua cinta Drenacorpus. Ela vai agir pelo seu corpo. Ah. Gente, essa cinta é maravilhosa. É por isso que é tanto sucesso, né, Carol? Há anos e sendo anunciada todos os dias. Você acha que o produto que não dá resultado é anunciado todo dia? Imagina! Só que, De jeito nenhum. Olha isso. E aí é a tecnologia. A tecnologia de Ocel, de cristais bioativos que ficam dentro do tecido da cinta. É isso que vai fazer você eliminar todo o excesso de líquidos que tem no nosso corpo. Então aproveita, porque a promoção hoje é especial, porque promoção o programa é especial. Promoção especial. Corre. Vamos fechar a semana com tudo, começar aí essa temporada que já tá chegando o verão. Oh. Com tudo, gente, é o seguinte, hoje você vai ligar no 4029218, compra uma cinta, nós vamos te dar de presente mais uma cinta, leva duas cintas aí pra casa, todos os itens do kit, frete grátis pra todo o Brasil, e os 100 primeiros que ligarem junto com o kit vão receber esse lindo relógio, que é da Drenacorpus, exclusivo, pra você ficar ainda mais feliz. Modelo exclusivo, ainda tem aqui a tabelinha pra você ir marcando tudo, presta atenção. Quer se cuidar, mas de verdade, com coisa bacana, que você vai fazer em casa, não tem trabalho nenhum, o preço cabe no seu bolso e a promoção é garantida. Tem que ligar. Eu tô falando de Drenacorpus. Então, experimenta. Confia no que a gente tá te falando. O produto é sem noção de especial e de bacana. 4020. 9218. 4020. 9218. O frete é grátis. Drenacorpus. O seu tratamento estético sem sair de casa. Lembre-se disso. Parcela essa cinta até 9 vezes. Ainda tem essa facilidade. Ainda tem essa facilidade. Que maravilha. Um beijo. Obrigada, Carol. Vamos ver como é que tá o nosso refogadinho, porque eu sim, tô sentindo um cheirinho bom. Um aroma maravilhoso. Olá, alho, Carol. Cebola, azeite e brócolis. Acabou. Vou temperar agora com um pouquinho de sal e um pouquinho de pimenta. Tem gente, Carol, que gosta de colocar, por exemplo, açafrão, né? Que a gente sabe que é uma coisa super antioxidante, anti-inflamatória, que vai ajudar então, nessa receita. Com certeza, né? Pode colocar, de repente, um gengibre ralado junto com shimeji, né? Fica bem, bem picantinho. Mas o brócolis é importante que esteja, hein? Né? O brócolis é fundamental. Fora que, pela quantidade de fibra, ajuda muito a obstipação desses pacientes, né, Carol? Muito que faz quimioterapia tal, tem essa questão, né, do intestino não funcionar muito bem. Tá. Então, eu acho que vale super a pena. E não tem glúten a receita? Você não. Também não colocou... Assim, tem um pouquinho... Tem a lactose, né, Carol? Mas é que eu acho uma coisa tão interessante que... A ricota, por exemplo, é uma coisa tão maravilhosa, né? Com poucas calorias. E hoje a gente tem também os produtos sem lactose, né? Que tem acrescido daí da enzima para quem tem a intolerância. Então, converse com o médico e cada item, assim, ah, o meu tem que ser esse, não esse. Você vai fazendo as trocas possíveis, mas não deixa de fazer. Vamos para a próxima etapa. Até uma opção, Carol, nessa receita eu coloquei a ricota e coloquei iogurte para dar um pouco mais da cremosidade. Tá. Quem quiser pode trocar pelo cottage. Ah, que às vezes gostoso. É mais fácil de achar sem lactose sim, e tal. Sim. Daí não coloca o iogurte, coloca só o cottage. Perfeito, tá já certo? Vai dar a consistência. Então assim... Deixa eu ir pro lado de cá pra não te atrapalhar. Carol, depois de deixar friozinho, tá? O nosso tempero. Esfriou, então. Esfriou. A gente vai bater as quatro claras em neve pra dar essa textura realmente de quiche. Tá. Quem não quiser bater em neve, o que que vai fazer? Misturar tudo junto, vai ficar meio que um omelete.
Tá. Então, o segredinho de ficar com cara mais de torta é isso de bater a clara em neve. Entendi. Tá ok? Ó. Então, vamos colocar em uma tigelinha a ricota, o requeijão, que pode ser cream cheese, pode ser creme de ricota, o que você preferir. Vou colocar o iogurte. Né, todos os outros ingredientes aí que sobrou, Carol, as gemas. Aí. E nós vamos misturar isso daqui bem. Ah, que legal, gente. Fácil, né, Carol? Que é isso? Mais fácil não existe. Daí nós vamos misturar bem. Vamos colocar o sal, pimentinha, que eu acho que fica bem gostoso. Olha lá que bonitinho. Aliás, deixa eu aproveitar e fazer um comentário que eu me lembrei. Daqui a pouquinho tem Sabrina Parlatori junto com a gente, contando como ela venceu aí o câncer de mama, uma história linda de superação. Ela que é uma comunicadora maravilhosa, que a gente acompanha na TV há tantos anos, então, uma mulher que está no vídeo, que tem aí uma relação com a beleza, né? E uma expectativa de beleza que é muito grande, inclusive, para quem assiste, né? Então, ela vai contar a história dela. E eu me lembrei também de uma maravilhosa que eu sigo há muito tempo, eu não a conheço pessoalmente, ela é amiga de algumas amigas minhas, mas eu não a conheço, que é a Suzana Gullo, esposa do Marcos Mion, que há pouco tempo também postou aí que passou por uma etapa, agora ela está em outra etapa. E olha, eu vou dizer para vocês, verdadeiramente, até aqui, para quem conheceu o Mion, quem trabalha com ele, que a gente, nossos meninos trabalham em outras emissoras, eu não conheço pessoalmente, mas eu quero dar os parabéns, porque ela fez um post recentemente dizendo o quanto ele foi importante e fantástico na recuperação dela, como marido, como homem, como pai, porque o que ela cuida daquelas crianças é uma coisa linda. Eu sigo por causa disso, esse lance de mãe, de falar, que mulher sensacional, né? Então, quero deixar ao vivo aqui os meus parabéns. Se algum dia ele puder mandar um recado para você bonita, eu tenho certeza que a Record não vai se incomodar, a gente tem aí essa amizade entre as emissoras, mas parabéns por ter dado toda essa força, e eu tenho certeza, Suzana, uma mulher linda, continua maravilhosa, ela passou pelo tratamento lindíssima, com um pique maravilhoso, vai ficar uma mulher ainda mais bonita, e ela tem tratado tanto com religião, com fé, porque assim, cada um tem a sua, mas fé é fé, né? Que e fica aqui. Esperança, né, Carol? Sem dúvida. Que é fundamental, né? Fica aqui o nosso voto de assim, mais do que melhoras, mas uma coisa muito linda que vocês têm passado para tantos seguidores que acompanham no vídeo, que acompanham nas redes sociais. Parabéns, o meu beijo muito carinhoso, os parabéns por essa atitude linda de ter sido um super maridão. Lindo, né? Legal ter um cara assim, né? Família, que, né? Família que tá ali do outro lado te dando a força. É legal. Isso aí, Carol. Eu quero saber agora o pulo do gato pra ela ficar imbatível, Gabi. Vamos que já lá. Já a gente tem um depoimento muito legal de uma colega sua que eu acho que você gosta muito dela. Sim. E vai ver essa história linda, a gente vai contar pra todo mundo. Tá ótimo. Então vamos lá, Carol, depois de misturar aqui. Misturou. A gente vai colocar qualquer recheio, pode ser o brócolis, qualquer um, como tá. Eu disse. Já frio, pra gente não cozinhar essa gema. Tá bom. Tá? E, Carol, depois de misturar isso daqui, nós vamos agregar as claras em neve, bem devagarzinha, tá? Aí. Pra gente conseguir dar essa cremosidade, essa areação que a gente precisa. Olha aqui, mas aí agora você tem que juntar. Isso, daí nós vamos... Tá. Então, com delicadeza, a gente vai juntando. Vamos para nossa quiche? Vamos lá. Olha que bonita que ela fica, gente. Misturou, colocou na travessa, jogou um pouquinho do queijinho ralado, né, Gabi? E acabou. Você viu? Vai ter quiche todo dia em casa agora, ainda low carb, adoro. Ai, você fez uma mini para mim? Fiz uma mini para você. E, Carol, é aquilo, a Paulinha aprendeu na dor. O que a gente tá fazendo hoje aqui é que todo mundo se previna, né? E aprenda sem ter que passar pelo que ela passou. Não é, é verdade? É verdade. Então, esse programa é para todas as mulheres. É isso aí. Enquanto você coloca no meu pratinho, que eu vou experimentar aqui, eu queria, claro, que você desse aí a sua palavra, né? Como é o seu trabalho. Ah, tá aqui. Com as mulheres oncológicas, você como nutricionista e como mulher, como mãe, porque ela já me contou uma história ali atrás que eu também já me matei de chorar. E ela tá. Você vê, as pessoas aqui estão aqui não. Não é por estarem, é ter um propósito. Tem algo muito maior que hoje está nos colocando aqui ao vivo. Enquanto eu experimento, diga o que quiser. Não vou falar muito, Carol, porque eu choro. Você chora também. Mas eu acho que realmente é isso. A gente tem um propósito, né?
Tudo que eu faço é com muito amor. Essa quiche eu fiz pensando com muito carinho em todas as pacientes que eu cuido, né? Que eu desejo o melhor na vida delas. Já ajudei tantas e sou muito grata por ter essa... Ter recebido, né, essas mulheres lá. Tenho muito, muito orgulho. Então, quem gostar do meu trabalho, quiser ir no consultório, né, além dessa parte de clínica, eu também forneço receitas e a gente tem esse bate-papo gostoso. Fala, atendo em Insta. São Paulo e atendo em São Caetano do Sul. Tá, tá? Ficou muito bom. Meu Insta é nutricionista Gabi com Y Esteves. Né? E o que vocês precisarem, o que tiver dúvida, eu estou à disposição. Parabéns, isso aqui tá divino. Que bom. Gente, vou fazer quiche toda semana agora com essa receita. Delícia, né? Parabéns. Carol? Sandrinha, aguarda pra mim. A cara da Sandrinha, queridíssima. Carol, muito obrigada. Obrigada. Eu tenho gratidão. Ah, quanto tempo de forno, a louca? Não perdi. Ah, uns 35 minutos, tá. Botou ótimo. Forno baixinho, né? Não deixar ele muito, muito alto e perfeito. Muito obrigada. Obrigada a você, Carol. Muito obrigada, eternamente grata. Eu sou eternamente grata a todas vocês, todos vocês que...